chegada na frente desse vagão aqui é diferente. Checando a temperatura da roda do bancal, acho que está com um aparelho de medidor de temperatura. Ah, estão checando a temperatura do mancal da roda do truque dos vagões. Ah, já desmembrou a máquina, já vai vir outra máquina aqui. Sei lá. Até aqui porque tá calor, tá andando aí. A porta aqui. Vagão bem perto, né? Acho que vai recolher esse vagão aqui, né? Não sei o que vai fazer. O trem bala já foi embora, já não tá mais aqui. Saiu já. Acabou bem judiado, hein? O velho pra caramba. Tá 13 e 11, não sei o que que isso. Ó, tá pra sair seu, sei lá, seu. Estamos na estação Iksan. Ó, tá escrito em coreano em cima, inglês e japonês. Tá escrito em japonês também, ó. Estamos na estação Iksan, na Coreia do Sul. Até que estação é bem movimentada aqui. The SRT train, number 612, departing for Suzhou at 1329, will be departing.